Marquinhos, vamos refazer os adobes. Eles são terra crua, né? A gente consegue só com água já ir desfazendo. Essa casa ela é de propriedade da Fundação Abrigo Bom Jesus. Ela era utilizada como fonte de aluguel. Sofreu um sinistro de ter um desabamento parcial de uma parede. A argila, como ela era utilizada nos adobes e como a gente está utilizando nos adobes, ela é um ligante natural. Essas peças do adobe, elas têm provavelmente mais de 200 anos. Foram tirados, provavelmente, de um córgo aqui da região. Que, na verdade, nesse momento da história, era muito mais uma técnica construtiva do que efetivamente um cuidado estético. Essa parte da construção mesmo, a grande parte era produzida aqui, né? Uns tijolos, telhas, a madeira utilizada na casa. Inicialmente era taipa de pilão, que era simplesmente a gente ter essas formas e aí acumulando terra sobre esse conjunto de bloco, né? Que a gente chama de um monolítico. Teve aí esse desenvolvimento que a gente vem começando a utilizar o adobe, que é efetivamente essa mesma terra crua, secada ao sol, que aí começa a fazer essas montagens e aí começa a diminuir um pouco a espessura desse material. Pela a chegada de materiais, de molduras, de modelos de moldura de referência clássica, né, que a gente chama depois aqui de eclético, ela começa a receber unicamente na fachada uma alteração. E o incrível do adobe é esse, você desfaz ele, adiciona água, ele vira a mesma massa. Posteriormente, algumas que passaram por renovação, vem com algumas linhas do início do Art Deco também, a gente vê essas linhas mais geometrizadas no centro histórico. Esse material, ele poderia ter virado, como às vezes ele vira em outras situações, entulho comum, mas a gente acaba mantendo esse material na edificação, né? Reconstruindo a história das construções antigas da nossa grande Cuiabá. Como Cuiabá era uma cidade que no início predominou a mineração, né? Então a mineração ela exige um pouco de tecnologia, né, própria para poder fazer a exploração do ouro. Então vieram muitos mineradores para cá. A cidade foi construída nesse quadrilátero entre a Praça da República e a Praça Lencastre até a Praça da Mandioca. A formação desse conjunto, ela tem uma particularidade em Cuiabá, por ser uma cidade que veio pela navegação, né? Nós tivemos em uma boa parte do desenvolvimento da cidade dois núcleos urbanos, o núcleo urbano do porto e o núcleo urbano do centro. Ali onde é a ponte que leva o nome do meu avô, que ele que construiu a ponte, que é a ponte Júlio Miller, era o cais do porto da cidade. E todo o comércio se dava descendo o rio, pegando o rio Paraguai, descendo lá na foz do rio Paraguai, subindo para as grandes metrópoles, Rio de Janeiro e tal, e fazia esse caminho. E a Praça da Mandioca, na verdade a Praça Conde de Azambuja, é por onde chegavam as autoridades, chegavam as comitivas, chegava tudo que era adquirido, as pessoas que vinham. Então, esse miolo aqui, ele tem uma importância. O ouro de Cuiabá, ele enfeita grandes ornamentos em Portugal. Também tinha uma estratégia governamental, ao tempo, justamente de consolidar essa localidade como de território português. E é importante lembrar as igrejas. O português, ele é muito católico.
uma coisa assim que a gente chama, principalmente os historiadores daqui, a partir de um trabalho de pesquisa de Luísa Volpato, que é o mito do isolamento, né? Porque se diz que aqui estava completamente isolado. Não estava isolado. Inclusive, vinha do exterior, vinha da Europa. Eu lembro que tinha um estudo feito sobre os pianos em Cuiabá, tem muito piano importado, tinha. Então, essa ideia de que não chegavam as coisas, ela não é correta. Aqui foi Casa Rosa por mais de 50 anos. É uma casa assim, que movimentou muito Cuiabá e também nos arredores, na zona rural. Daqui uns dias eu venho ver alguma coisa para minha bisneta. Ah, já bisneta. Cuiabano, ele é um ser hospitaleiro. Para mim é a característica mais importante, mais marcante do cuiabano. Tem a gente um prazer de dar uma informação quando chegava alguém, perguntava por um endereço ou alguma informação, né, de pessoas ou de comércio. Ele gosta de fazer amizade, entendeu? Ele é muito assim, dado, muito conversador, adora conversar. Isso me fez lembrar muito Kant, com o direito à hospitalidade universal, né? Com o ius peregrinandi que ele sempre pregava, que é o direito de andar pelo mundo e ser bem recebido em qualquer lugar do mundo. Era um prazer, a gente parava o que tinha que estava fazendo para informar. E o cuiabano, ele exerceu essa filosofia, essa capacidade de bem receber. Eu sou Eliane Miller Aff, neta de Júlio Miller e Maria Miller. Sejam bem-vindos a essa casa. Aqui é a sala de jantar, onde recebemos governadores, presidentes de república. Já recebeu o presidente Getúlio Vargas, Tancredo Neves. Ela envolve a participação de todos os familiares. É minha avó, a Maria Miller. Escritora, poetisa, membro da Academia Mato Grossense de Letras. E sem ela não existiria o Júlio Miller como homem político, como uma pessoa. A minha avó, culturalmente, intelectualmente, ela era a pessoa mais forte que havia. Aí ela recebendo as comendas, ó. O meu avô e a minha avó, eles ofereciam aqui todos os domingos, era obrigatório entre aspas, a reunião familiar. Eles ofereciam às custas dele um almoço que recebia aqui mais de 50 pessoas, que eram os filhos, os netos dos filhos e os acompanhantes dos netos dos filhos, porque aí todo mundo se encontrava aqui e passava o dia. As pessoas viviam todas em casas muito próximas, paredes geminadas. Então, esse quadrilátero fechado, que é o núcleo da área tombada hoje e o entorno, fez com que Cuiabá vivesse como uma grande família. Todos se conheciam, todos sabiam quem era quem. Olha aqui essa mesa que é interessante, que diz assim, o homem tem amigos quando tem a mesa posta. São lembranças que fica na memória da gente, né? Aquela coisa gostosa. Quando eu ia para a escola, meu avô sabia que gostava de goiaba. Aí eu vinha lá do grupo escolar, ele estava ali na janela me esperando com uma goiaba. Aí ele gritava, Eliane, olha que coisa linda! A partir dos meados da década do século XX, da metade do século XX, nós temos uns projetos do governo federal para o alargamento de fronteiras, né? E Mato Grosso entra, é escolhido como um novo horizonte para o Brasil. Você vendia uma chácara do Paraná, você comprava uma fazenda aqui de 5 mil hectares. Naquela época, as terras de Mato Grosso eram super desvalorizadas. A gente tem um processo imenso de migração para o estado, principalmente subindo, mas muita gente que vinha do sul em direção ao norte
acabava ficando aqui. Existe sim um choque de raízes culturais, né? Então você vê uma população do sul do país afeita ao contexto rural também, mas com tradições europeias. E aqui uma população com tradições indígenas, principalmente indígenas. E assim, num espaço de 10 anos, a gente pode estimar que tinha em Cuiabá o dobro da população eram migrantes. Felizmente, conservou mais ou menos esse miolo, porque eu acho que a infraestrutura não era muito interessante para o pessoal que estava chegando, queria espaços mais amplos, mais... Então acabou se conservando aqui por obra do acaso. Nós começamos a sentir que nós não mais nos reconhecíamos dentro da nossa cidade. O tomamento do centro histórico, o grande conflito era essa discussão entre progresso e tradição. As pessoas dormiam depois do almoço, o comércio fechava. Imagina aquela época, o pessoal que vem aqui com essa perspectiva do trabalho, né, aceitar uma cidade que dorme depois do almoço. Inclusive, alguns cuiabanos tendo vergonha da própria origem, do seu falar, do seu ser. Por quê? Porque era motivo de chacota. Né? O sotaque cuiabano, para quem é de fora, é engraçado. Não conseguiam compreender que é possível, né, a cidade se desenvolver, ter espaços modernos, contemporâneos, mas conservar aquilo que é a sua história, a sua memória. E os casarões chegam ao século XX já aspirando uma nova visão. Ah, Cuiabá é feia, Cuiabá tem rua torta. A coisa mais grave que aconteceu foi a demolição da catedral. Já tinham destruído o antigo Palácio do Governo, né? Aí demoliram a catedral e a própria praça, a praça em frente, o palácio, que era também uma praça antiga, o modo da Praça Ipiranga, também foi destruída. Ao invés de reformar, de restaurar a catedral, partiu para a ideia de uma basílica, porque basílica... é parecida, vamos copiar a basílica, e é isso que nós temos como resultado. Inclusive eu falo que fechou o triângulo, né? Esse triângulo de Estado, né? Igreja e povo, né? A praça, a igreja e o Palácio do Governo. E isso fez com que o centro histórico começasse a perder a sua real identidade, que é uma identidade colonial. Isso é uma espécie de alvará para esse processo de modernização que implicava em destruição. Quem tinha imóvel no centro da cidade tinha, sim, uma área extremamente valorizada e os bancos todos se concentravam dentro do centro histórico. Os bancos foram os primeiros a comprar muitos casarões, derrubar isso tudo e construir prédios para ser sede de banco. Já havia um boato de que quando eu deixasse o governo, queriam vender esta área nobre aqui no centro de Cuiabá para fazer um edifício de 25 andares. Aqui era o nosso escritório de trabalho, né? Onde o governador despachava com secretários, diretores de empresa, né? Eu falei, não, eu já vou encerrar a missão da Casa dos Governadores. De Júlio Miller, em 42, a Júlio Campos, em 86. O Centro Histórico de Cuiabá, ele foi tombado em 1984, 83, por aí, né? Ou seja, na crise, no ápice,
desse desenvolvimento populacional, migratório. Entre o dinheiro e a história, prevaleceu o interesse econômico. Bairro da minha infância, casa dos meus pais, Randolfo Rodrigues Freire e Joana Eufrosina da Silva Freire. Galinha choca no quintal. O ronrosnar do cavalo café, que papai adornava de carícias e broto, picado de goiabeiras, bocaiuveiras, para afinação do sangue e rebrilho da pelagem, faiscando no sol. Silva Freire é um intelectual, né? É poeta. A metáfora da vida dele se referia ao universo da cultura cuiabana. Ele vendo o pai preparar o cavalo café, né, para ficar brilhando no sol. E olha como o sol cuiabano aparece de um outro jeito, que não é o jeito, calor, só construindo outra cidade, não. É o sol fazendo parte da cultura e justificando os caprichos, a relação de afeto com o animal. O sol justificando o jeito de ser e estar na cidade. E no dia 19 de abril, dia do índio, nós fizemos uma reunião para exatamente fazer essa pergunta, o que está acontecendo conosco. A cidade está ficando triste, a cidade está morrendo. E aí o Muxerum nasce com essa vocação. Voltar para o cuiabano o amor pelo seu centro histórico, pelas suas tradições, para manter vivo isso. E existiram muitas formas de organização. O Muxerum Cuiabano é, para mim, uma das primeiras referências dessa época. É bom dizer, Muxerum é uma palavra nossa, uma palavra que nós usávamos bastante. Sempre que reunia um grupo para fazer alguma coisa. É a ideia de mutirão. Então, o rural, as pessoas que moravam na área rural, elas sempre tinham essa ideia de um ajudar o outro. Vamos fazer um mutirão para plantar mandioca. Vamos fazer um mutirão para fazer fundo. Vamos fazer um mutirão agora para repensar Cuiabá. E foi o que aconteceu. O Silva Freire, ele era um dos ícones dessa linha de defesa, né, da cultura mato-grossense, especial da cultura cuiabana. Não é que ele fosse contra o progresso e nem contra os que aqui chegavam na década de 70 para colonizar quase o tamanho de um país, né? Mas é que a forma como esse processo se deu, do ponto de vista simbólico, foi e tem sido muito agressiva. Com toda a história de Cuiabá, com toda a maravilha que é esses 300 anos de história de Cuiabá, nós não tínhamos uma instituição que cuidasse de cultura, nem Secretaria Estadual, nem Secretaria Municipal, nós não tínhamos nada. Estou falando em 89, quando o Muxerum foi fundado. Muita coisa já aconteceu de forma concreta, de forma positiva, porém o centro histórico é algo que ficou de lado. Por que que eu digo que ele ficou de lado? Porque nenhum órgão público ainda se dispôs a enfrentar o problema do centro histórico. As casas escoradas para não cair. Aí quando o IPHAN vem com muita severidade, o que os proprietários fazem? Principalmente quando tem muitos herdeiros. Eles largam de mão. Isso ainda acontece, infelizmente, de deixar, por exemplo, casas destelhadas na época das chuvas, né? Se elas ficam tomando muita chuva, elas vão embora, né? É monitorado, se eu não me engano, na África,
construções de mais de 4.500 anos, que elas continuam intactas. Ou seja, em forma científica, uma edificação feita com terra crua, ela não tem data de vida, assim. Ela não se extinguiu, porque a mais antiga sendo monitorada continua intacta, né? Então, a única forma de fazer uma edificação de terra crua vir a ruir e ter problemas, que é o que a gente precisa, inclusive, tomar muito cuidado, é em relação à questão da cobertura, né, e de acesso à água. É uma espécie de destruição sem fazer nada, né? Exatamente porque não faz nada que ela pode sumir. Situações de crime, né, onde envolve tráfico de drogas, prostituição, jogos de azar, né, pessoas que furtam joias. Eu tenho um sem número de problemas no centro histórico. À noite eles acabam entrando nas lojas, né, o que dá muito prejuízo para os proprietários. Todos esses problemas, eles aparecem na medida em que o centro histórico vai sendo esvaziado. Nosso mesmo fica fechado. Abre duas vezes na semana, para entrar um vento, para não dar, mas tem que ter vida. Nós temos uma visão dos problemas, mas eu tenho também uma visão do que sobrou e está em pé. É algo significativo. Nós vamos dar uma olhadinha aqui na Casa das Pretas, que é estimado a questão da existência da Casa dos Capitães Generais. Mais ou menos em 2010, 2011, ele passou por um processo de arruinamento, os proprietários perderam boa parte desse conjunto e a gente teve aí a capacidade de reconstruir com a mesma técnica da época. Bom, essa parede, é o que a gente conversava, que ela foi reconstruída na técnica original, que é a taipa de pilão nesse caso. Antigamente, os pretos que entravam aqui eram só para construir. Tanto é que quando a gente chegou aqui ainda tinha algumas telhas que foram feitas na coxa, né? Então, assim, aqui também tem a história das escravas de ganho, que eram escravas que eram roubadas. E hoje, nós pretas, estamos aqui não como escravas, mas como donas do espaço. E ressignificando cada sala aqui com cultura negra. A cidade passa por transformações e os imóveis também passam, assim como nós também passamos. Então eu vejo esse aspecto orgânico da cidade, né? Fazendo pesquisa para esse projeto nos casarões, minha irmã manda para mim um texto do Avelino Tavares sobre a segunda academia, que é quando o Silva Freire é empossado na Academia Mato Grossense de Letras. E ele diz, é a segunda academia, porque a primeira é a academia do lar, da casa, da esquina de Janoca. Eu falei, como esquina de Janoca? Aquele era um lugar falado, aquele cruzamento, né, da Pedro Celestino com a 12 de Outubro, era conhecido como esquina de Janoca. Então o Centro Histórico é um lugar falado, ele tem história, e os lugares carregam ou carregavam esses nomes que a gente foi perdendo. Essa relação afetiva com o local, com a imagem, com o que está sendo retratado, para mim é o mais importante. Lá de 1977, comecei a registrar e aí coincidiu de ter algo no meu sentimento que me incomodava muito,
Em todas as casas que eu ia, ou a grande maioria das casas que eu frequentava, inclusive a minha casa também, não existiam imagens de Cuiabá. Mas existiam imagens de Ouro Preto, né, de Minas Gerais, daqueles casarios. Então aquilo me incomodava. Falei, mas por que que a gente mora aqui em Cuiabá, tem imagens de outras cidades e não tem da própria? Sendo que aqui, como eu nasci próximo ao centro histórico, eu vi esses casarios, as igrejas, as ruas, né? Eu falei, gente, isso aqui é bonito, por que não fazer isso? E aí comecei, e aí tô passando isso pro meu filho, né? Eu tenho um filho de 10 anos, que gosta de desenho. Contar essa história pros novos, pros recém-chegados no mundo, é a nossa obrigação, né? Eu acredito muito no que a Hannah Arendt fala, que a nossa responsabilidade é ajudar as crianças a se inserirem no mundo, a achar um lugar para elas no mundo, mas a partir da relação com a tradição, com a história, com a memória social, e nesse processo de encontro elas vão construindo o jeito delas de estar no mundo. Todo mundo que passa por Centro Histórico de Cuiabá vê aqueles casarões que ainda sobraram, mas ninguém sabe o que que é, por que que ele existe, de que período ele é, etc. Coisa diferente do mundo. O mundo inteiro você passa em todos os prédios históricos do mundo, tem uma plaquinha lá, né? Aqui foi o lugar que nasceu fulano. Nós temos essa ideia de colocar as placas para identificar dentro da história cuiabana onde certos fatos ocorreram. Hoje, até com o artifício da tecnologia, de repente usando um QR Code, né, que possa ter acesso a essa informação de forma mais ampla, não só o que está desenhado na placa, é justamente começar a trazer essa consciência de que a história daquela casa não é só daqueles que estão contando, mas sim a história de todo mundo. O meu avô, ele já recebeu essa casa em herança. E essa casa é um símbolo que reúne momentos históricos para Cuiabá, para Mato Grosso e para o Brasil. E ela está aqui para cumprir esse papel mesmo, né? Porque aqui está a história preservada pela família. Aqui não tem apoios institucionais, aqui as reformas, as despesas todas caem na conta da família, que tem um grande amor envolvido nisso aí, que tem história vivida aqui dentro. E toda essa ação do que sobrou, eu tenho que dar um crédito aos proprietários dos imóveis. Isso aqui seria a entrada do casarão, onde vai ter um café, que logo cai aqui numa área que vai ser um piano bar. Nessa área de cá a gente está reservando para um piano. Ali vai ser um balcão de bar, né? Integrado com a cozinha. A gente passou por aqui, viu essa casa, essa casa muito interessante, pelo posicionamento que ela tem diante da descida da avenida que dá em frente à igreja São Benedito, né? E pela possibilidade que ela tinha, o potencial arquitetônico dela. É uma escada de quase 200 anos, essa escada. O que mais me encanta é o jardim. Wesley teve o cuidado de fazer um chafariz com a estética da época. E eu acho muito charmoso. Aquele barulhinho da água, daqui a pouquinho a gente vai ter os clientes tomando café lá fora. Todo mundo que vem aqui fica encantado com a obra que foi feita. A ideia é trazer com a gente outros empresários que
tão interessados aí, né, nesse projeto. E é isso, a gente quer botar pra frente. Quem sabe a casa se torna um símbolo também da revitalização aqui do Centro Histórico. Então nós estamos trabalhando para dar uma amostra para a sociedade, para a imprensa, para os partidos políticos, etc., que há ainda imóveis preservados e que esse trabalho tem sido feito por iniciativa de particulares. Quando eu pensei em que precisava de um espaço para meu ateliê de cerâmica, e o primeiro lugar que me ocorreu foi exatamente aqui. Mesmo no estado deplorável que ela estava, eu sentia que era um espaço adequado, que tinha um calor, que tem história, que tem parede de barro, que tem a ver com cerâmica. Coloca uma coisa no mundo, não existia antes, era só argila e aí virou um bulezinho. Eu tenho um mapa de 1777, né, e que já aparece essa casa, quer dizer, aparece, provavelmente só tinha essa sala e depois foi ampliando, né, você vê pelo tipo de material que é utilizado, aqui todinho de adobe, ali atrás já tem tijolão, né, eu tenho até umas coisas que eu guardei. Quando eu comprei essa casa, eu tinha um recurso, uma poupança, eu sou funcionária aposentada, e que eu fui juntando dinheiro para poder comprar. Só que para a recuperação da casa, eu gastei muito mais, acho que é o dobro ou o triplo do que da aquisição da casa, porque ela precisa de cuidados específicos, né? Se tivesse um fundo que pudesse, não precisa restaurar tudo, né? Mas para alguns problemas que são recorrentes e que são emergenciais, seria muito interessante. Bom dia! Bom dia! Vamos fazer a nossa reunião. Temos aqui um tema muito, muito interessante sobre o Centro Histórico, que é o Projeto de Lei de Incentivos Fiscal, que é uma ideia que está sendo usada em muitos centros urbanos do Brasil. Eu pesquisei um projeto do Rio de Janeiro, recente, que cria incentivo fiscal de ICMS. Ele é muito voltado para o comércio. Para que eu possa atrair novos empresários para o Centro Histórico e todo o entorno. E aí sim, aí a possibilidade de ter não só isenção fiscal, mas em algum momento isso também ter, inclusive, aporte financeiro dentro desse conjunto. Estive na França, estive na Espanha, estive em Portugal principalmente. E lá a gente percebe que todo o patrimônio histórico, arquitetônico está preservado. Como? As grandes corporações, né? Elas são obrigadas a preservar a parte externa, né? E dentro são grandes lojas, grandes escritórios, né? Com altíssima tecnologia. Em relação ao Centro Histórico de Cuiabá, o que nós podemos fazer para atender essa demanda da comunidade? A participação da Assembleia, fazendo uma interlocução junto ao Governo do Estado, auxiliando nesse debate com a Prefeitura Municipal, inclusive aportando recursos através de emendas parlamentares ou iniciativas do colegiado, como emendas de bancadas, são importantes para a gente reestruturar o Centro Histórico cuiabano. É uma preocupação que todos nós, deputados, temos em poder fazer parte dessa história do estado de Mato Grosso, que é o centro cuiabano. Então, a Assembleia ela tem esse papel fundamental de chegar até o governo e, com essa má relação que hoje o governo tem com a Prefeitura Municipal, de fazer essa ponte para que nós possamos
dar um efeito prático às medidas que a gente vive sugerindo aqui através de indicações. Com a união, através dos institutos históricos, para nós recuperarmos esse centro, nós darmos um ar novamente de, vamos dizer assim, de atrativo para as pessoas irem no centro com segurança, com tranquilidade. Isso é um grande desafio, porque custa caro manter aqueles casarões tombados, é caro, as pessoas que são donos não têm dinheiro. Então o IFAM e outras entidades têm que arrumar recursos para que eles mantenham esses casarões e também para que utilize ele de uma certa forma, com comércio, com restaurante, com museus. Esse é o grande desafio nosso. Nenhum centro histórico vive se a economia local do centro histórico não estiver viva. A moradia, ela é importante, né? Ter gente morando no centro histórico. Todo ambiente urbano que ele tem múltiplos usos acaba tendo vários interesses, forças de interesse e de ocupação também. Ter processos criativos ocupando os espaços do centro histórico, ter crianças zanzando, fazendo aula de campo, jovens se reunindo, construindo cultura ali, né? Sim, barzinhos, sim, espaços de show, em praça pública. Tem que tirar a fiação do centro histórico, tem que colocar por baixo, porque só isso já vai abrir a paisagem. A universidade é autora e produtora do plano de gestão para o Centro Histórico de Cuiabá. É um trabalho recente, realizado por vários organismos internos da universidade, num contrato, inclusive, com financiamento da ONU, para que o Centro Histórico de Cuiabá possa evoluir na questão do plano diretor. Esse plano está pronto, mas ele não anda. Não anda porque o poder público resolveu que não é interessante e não quer. Esta é a verdade, entendeu? E quem quiser me contestar, está às ordens. São três linhas de frente que nós consideramos importantes abordar e também buscar parcerias para realizar em relação ao centro histórico. Uma é a mobilização, que é esse trabalho que a gente faz há muitos anos e está intensificando agora, inclusive com parcerias interessantes, como com a própria TV Universitária e com a TV Assembleia Legislativa e, por último, a TV Centro-América, né? Que é uma maneira de você chegar ao público interessado com mais facilidade. A segunda, depois da mobilização, seria a conscientização. E o terceiro seria a preservação em si. Para a preservação, a gente precisa da parceria urgente em várias frentes. A gente pretende amarrar esses três eixos e partir para uma agenda proativa em relação ao centro histórico. Cuiabá tem sim solução, mas a solução passa, claro, né, que hoje, por uma decisão política. Já pensou aquele calçadão todo cheio de luzinhas e com mesas, restaurantes? Um centro bem cheio de vida, com comércio, com restaurante, espaço de tradição. Porque isso aqui é o que torna Cuiabá, Cuiabá. Se ela sumir, ela vai ser uma cidade como outra qualquer, né? Com os prédios modernos, com os condomínios fechados, né? Mas não tem nada para dizer de diferente. De poder devolver, né, para a cidade essa paisagem do Centro Histórico de Cuiabá. Se eu realmente acredito que isso vai dar certo, a minha resposta é que eu não deixo de acreditar um minuto.